I'm acting surprised, but I know I'm not over you. Keep missing our fights, even though that's over. We got a fire, now we're watching it burn low. Isn't it time we go our separate ways? Not enough time, not enough time. I'm falling behind, I hate to separate my body and mind, my body and mind. You feel like demons in my mind, demons, demons in my mind. You taste like demons in my mind, demons pushing all my triggers. Losing my pride, but I guess that's what love do to people like us, struggling to come through. We had a fire that we watched burn out. Já deixamos o Kaique, já tá lá. Hoje as mães e as crianças, que tem as crianças, né, da primeira etapa, não entra. Gente do céu, tá um cuvuco lá fora. Mas eu ainda entro porque o Kaique é da no maternal 2. Aí tá eu e o menininho aqui, ó, melhorando. O Samuelzinho. Agora a gente tá indo pra casa. Gente, quero indicar um canal pra vocês da Gildelaine. Ela é mãe também, né? Ela é mãe assim como eu e de três crianças. Três crianças lindas, sendo que uma criança é autista, né? É autista não verbal. Também ele é cardiopata e faz uso de remédios controlados. Ela é do Maranhão, gente, lá da cidade de Santa Inês. Nossa, Maranhão, meu Deus, tá longe daqui, hein? Ribeirão Preto, São Paulo. E ela tem um canal, gente, aqui no YouTube, onde ela grava rotina, culinária, limpeza, faxina, ela, vlogs em geral. Eu convido a vocês ir lá no canal dela, se inscreve lá no canal dela, mas assim que terminar o meu, tá bom? Assim, acabando esse vídeo aqui, vocês vão lá e se inscreve lá no canal dela. É isso. Que é isso, Kaique? É dia das mulheres. É dia das mulheres. Você pegou pra dar pra mamãe? Deixa eu ver o que tá escrito aí. Vira pra cá. Olha, é dia das mulheres, gente? Mas só que ele não quer dar. Ele falou que é dele. O negocinho que ele fez. De quem que é, Kaique? É seu? Você não tem que dar pra mulher? Quem que é a mulher da sua vida? O que você aprendeu hoje? A-A-H-A-U-E. Você aprendeu o alfabeto? É? E o Samuca? Já tá melhor, Samuca? Olha aqui. Vai, já tá melhorando, né? Uma semana em casa, o Kaique aqui também. Gente, olha essa chuva! Meu Deus! Olha que o tempo nem tá todo fechado, hein? Olha! O tempo tem algumas partes que tá aberto, mas a chuva tá correndo aqui, viu? É bastante chuva aqui. Fui pegar um pano do varal por causa da chuva. Olha só. Parecendo um pinguim, gente. Toda molhada aqui. Me secar ali. Porque não dá. Toda molhada, parecendo um pinguim. Fui pegar um pano da chuva pra não molhar que tava lá. Essa chuva veio. Eu tô com o tanque cheio aqui pra... pra estender roupa. Já tava um tempinho de chuva, né? E nem estendi. Olha só, bastante roupa pra estender, ó. Não tem como estender agora, por causa da chuva. No dia que não tinha água, a gente não caiu uma chuva, vocês acreditam? Se caísse, a gente ia tomar banho na chuva, eu falei pras crianças, né? E não choveu. Agora, ontem choveu, hoje tá chovendo, pois que voltou a água. Agora eu vou fazer o papá. Papá de hoje, gente. Fiz um franguinho, aquele meu franguinho que é temperado. Deixa eu tirar um pedaço aqui pra experimentar, tá muito bom. Aí eu tô fazendo aqui a abobrinha,
Estou fritando batata e o arrozinho. Então tá assim o nosso papá de hoje. A chuva foi embora, gente. Estendi aqui as roupas. Já aproveitei e coloquei mais pra lavar, porque ficou um bom tempo sem lavar roupa. Agora eu vou mostrar o que chegou aqui, gente. Chegou não, né? É, chegou. É a tinta, gente. É uma tinta pra pintar aqui a área de fora. Ela é uma cor, ó, amarelo, demarcação. Eu acho que deve ser tipo mostarda, sabe? Aí veio 20 litros aqui. Ela é própria pra pintar piso, sabe? Então ela é um pouco mais resistente. Então eu vou pintar a parede com ela. Espero que fique muito bom. Ó, tá assim a lavanderia. Tá um pouco sujinha. Acabou chovendo, ó. Aí sujou aqui. Limpar, mas não vou limpar agora, né? Porque agora eu vou mexer aqui. Então eu vou tirar as plantas. Eu trouxe pra cá, gente, porque eu achei que elas não iam aguentar lá no sol. Aí eu trouxe tudo pra cá. Vamos cá fazer o tratamento dessas plantas, arrancar essas que estão amarelas. Mas isso não agora, é depois, né? Aí então eu vou tirar essas coisas que estão aqui. Aí o que que acontece? Comecei a bater roupa, né? Tá batendo aqui na máquina, mas vou ver se eu cubro o tanquinho com a capa dele pra não sujar. E vou colocar as coisas aqui no chão. Então eu vou pintar, vai ser aqui em cima, ó. Vou começar, na verdade, a pintar. Tomara que dê certo, né? Vou tirar essas aranhas, gente, daqui. Essas aranhas não, viu, gente? Teia de aranha. Nossa, tá bem lá no fundo. Como que eu vou pintar ali? Vou ter que subir num banquinho, que é bem alto. Tirar aqui, ó. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. Acho que pra cá não tem mais não. Eu já tirei. Vamos ver aqui. Ó, bastante sujeirinho, ó. Sujeirinha. Bom, agora é só começar. Say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Yeah, maybe it's something in the water, yeah. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let.
Here's to the good days. Here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let go. And that's why I wish you the best and say goodbye. It starts to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first ones. Cheers to all the memories, the venom and the remedy, yeah. Promise I won't forget. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let go. And that's why you the best to say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby bye. It's for the best. Não, não sai daqui, não. Sobe daqui. Anda. Olha como está ficando, gente. Olha só. Bem corajosa, né, para pintar nesta cor aqui. A primeira impressão, gente, eu gostei, sabe? Gostei da primeira impressão. Tá bem legal. Já passei a primeira demão e teria que esperar agora secar para passar a outra demão. Que eu coloquei aqui, coloquei a capa virada, gente, para não sujar, porque é preto. Se pingar um amarelo aqui nesse preto, vai mostrar facinho, né? Então aí eu virei a capa, deixei ela virada, tirei ali da tomada, ó. Tá parando de bater, não vai bater por enquanto. Mas ela tá pesada, né, com água, então ela tem que ficar aí. Eu achei que clareou bastante agora aqui. Ficou bem mais claro. Ficou bem clarinho agora. Agora pintar essa parte aqui também. Ficar uma casa alegre. Vamos esperar secar pra ver como que vai ficar. Se vai ficar essa cor mesmo ou outra cor que vai ficar. Gente, com as mãos amarelas de pintura, mas vocês não vão acreditar, tá uma chuva, já tá caindo uma chuva aqui. E eu não vou conseguir terminar hoje, mas amanhã eu termino. Tá aqui, ó. Que é isso aqui, gente? Quem que é esse? Kaique. Kaique? E esse aqui? Lorenzo. O Lorenzo. E o Samuel? Já melhorou, Samuca? Vem cá. Ele já tá bem melhor, graças a Deus, gente. Com alegria e felicidade de sua mãe. Que a gente fica tão preocupada, né? Com a mãe. Mas amanhã, já deixo essas crianças na escola e já termino a pintura lá. Porque eu queria já acabar hoje, já, sabe? Porque mexer com tinta amanhã mais fácil. Amanhã eu vou pra escola? Amanhã você ainda não vai. Tá de atestado por 3 dias, vai voltar só segunda-feira só, né? É isso aí, gente. Gravamos um vídeo lá pro canal das crianças. Você gravou? Você gostou de gravar? Gostei. Gostou? Gravamos lá. Vai lá, gente. Ele não gravou, ele tava, sabe, fazendo o quê? Dormindo. Gente, vê se eu dou conta desse Kaique, esse negócio na cabeça. Fala pra ele se inscrever no seu canal, Kaique. Inscreve no meu canal. Inscreve no meu canal. Inscreve no meu canal.
inscreve lá, gente, no canal do Meninos e assista o vídeo. Beijos no coração de todas vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.